knowing this first, that there shall come in the last days scoffers. Sabendo primeiro isto, que nos últimos dias virão escarnecedores, walking after their own lust, andando segundo as suas próprias concupiscências, and saying, where is the promise of his coming? E dizendo, onde está a promessa da sua vinda? And I want to speak on the subject. E quero falar sobre o tema of the rapture. Ou arrebatamento. Now we believe that there will be a rapture. Está vendo? Agora, nós cremos que haverá um arrebatamento. All Christians believe that. Todos os cristãos creem nisso. That's Bible readers. Que são leitores da Bíblia. Believes that there will be a rapture. Creem que haverá um arrebatamento. Now we are warned. Agora nós somos advertidos. And then the doctrine of this in the last days. Como a doutrina disto nos últimos dias. Will be scorned at. Será escarnecida. Now we see that. Agora nós vemos que the reason that this subject is so lightened at. A razão por que este tema é tão enfocado. Is because that the prophet here. É porque o profeta aqui has said that in this last days. Disse que nesses últimos dias. These scoffers would come saying these things. Esses zombadores viriam dizendo estas coisas. It's predicted. Está vendo? Está predito. The reason that people are acting today. A razão por que as pessoas estão agindo hoje. The way they're acting. Da maneira que estão agindo. Why, you certainly are expecting it. Ora, você certamente espera isto. Because the Bible said. Porque a Bíblia disse assim. That in the last days they'd be heady, high-minded. Nos últimos dias eles seriam obstinados, orgulhosos. Lovers of pleasure more than lovers of God. Mais amigos dos eleites do que amigos de Deus. Truth-breakers, false accusers. Irreconciliáveis, caluniadores. Incontinent, despisers of those that are good. Incontinentes, sem amor para com os bons. Having a form of godliness and denying the power thereof. Tendo aparência de piedade e negando a eficácia dela. From such turn away. Destes, afasta-te. Can we look for an impersonation of truth? Podemos esperar por uma personificação da verdade? Certainly. Certamente. A Jambres and Jambres withstood Moses. Como Jannes e Jambres resistiram a Moisés. So will these men of reprobate mind concerning truth. See? Assim farão estes homens réprobos quanto à verdade. Está vendo? Impersonations. Personificações. All kinds of things to upset people. Todos os tipos de coisas para confundir as pessoas. And then, e então se this rapture which is coming to pass, este arrebatamento que acontecerá, and anything that God has in the line of his word, e tudo que Deus tem na linha da sua palavra, there's always something to come out to upset that if they can. Há sempre algo a sair para desnortear isso se puderem. It's Satan's purpose to do that. É o propósito de Satanás fazer isso. As the brother here from the meeting up there, Las Vegas said. Como o irmão aqui da reunião lá em Las Vegas disse. Satan said the world was his dominion and. Satanás disse que o mundo era o seu domínio. And that being his headquarters up there. E aquele sendo o seu quartel-general ali. I know that Satan is the god of this world. Eu sei que Satanás é o deus deste mundo. Every nation under heaven is controlled by him. Toda nação sob o céu é controlada por ele. Exactly. Exatamente. This world belongs to Satan. Este mundo pertence a Satanás. But Jesus will take it over. Porém, Jesus tomará posse dele. He offered it to him one day. Ele o ofereceu a ele certo dia. And he refused it. E ele o recusou. But he said, porém, ele disse, because he knew he'd be heir to it. Porque ele sabia que seria herdeiro dele. In the times to come. E nos tempos por virem. Scoffers. Zombadores. You're not long ago, I was reading a book. Aqui não faz muito, eu estive lendo um livro. Some German wrote and criticism. Que algum alemão escreveu e crítica. He said of all of the fanatics in the world. Ele disse de todos os fanáticos do mundo. William Branham tops them all. William Branham excede a todos eles. He said, why, he's nothing but a
is a magician. Ele disse: ora, ele não passa de um, ele é um, ele é mágico. He does these things. Ele faz estas coisas. See, the man not knowing. Veja, o homem não sabendo. And then the man was a critic. E então o homem era um crítico. He didn't even believe in God. Ele nem mesmo cria em Deus. The first place, that critic. Em primeiro lugar, esse crítico. What's the matter with people? O que há com as pessoas? See, veja. It's just this day we're living in. É simplesmente esse dia em que estamos vivendo. Scoffers. Zombadores. See? Veja. The day to fulfill the prophecy. O dia para cumprir a profecia. Ah, talk about a subtle one. Ah, isso é que é sutil. Just a subtle thing of the devil. Apenas uma coisa sutil do diabo. And we find out in this day. E nós verificamos nesse dia. When this great scoffing and making fun of the Bible. Quando esta grande zombaria e escárnio da Bíblia. And trying to push it out. E tentando lançá-la fora. Don't you see where we're at? Você não vê onde nós estamos? We're at the end time. Nós estamos no tempo do fim. Scoffers shall rise in the last days. Zombadores surgirão no último dia. There's no difference in the time than what it was. Dizendo, não há diferença no tempo em relação ao que era. And what our fathers fell asleep. Quando nossos pais dormiram. But when you see these things begin to happen. Mas quando você vê que estas coisas começam a acontecer. Raise up your head, get ready. Erga a sua cabeça, apronte-se. Something could happen anytime. Algo poderia acontecer a qualquer hora. Christ come for his church. Cristo vir por sua igreja.